Yes, oh, oh, oh. Come on, come on, shorty, let's go. Girl, I see you over there in the corner of the dance floor, and I know ya acting shy, looking at the corner of your eyes. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath and I say, I'm the one you're looking for. So come on, come on, dance a little dance. Take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king. Show you everything that you've been missing, shorty. So come on, come on, dance a little dance. Got me in a trance in just one glance. So don't wait no more, I'm me, I'm more. I'm the one you're the... Olá, gente, muito boa tarde. Aqui, da linda cidade de Peruíbe. Eu sou Ângelo, da Ângelo Imóveis, consultoria imobiliária. Bom, pessoal, hoje eu vou apresentar para vocês um imóvel de portela fechada aqui no residencial Bougainville 4. Realmente um imóvel lindíssimo, um imóvel que com certeza vocês vão gostar. Um imóvel edificado numa área de 312 metros e era construída de 265 metros, 4 suítes, sala para 3 ambientes, piscina, espaço gourmet, lindo. Então me acompanhe até o final que eu vou te dar todas as informações e detalhes desta linda propriedade. Me acompanhe nessa visita. Bom, gente, frente da casa aqui, uma fachada aqui bem imponente. É, a gente está falando aqui do imóvel com 8 anos de construção. A do terreno, 312 metros, e uma área construída de 265 metros. Então já é uma área importante, né? 265 metros é bastante espaço. Depois vocês vão ver 4 suítes, né? Sala para 3 ambientes, uma linda área de lazer, né? Um imóvel completo e de portela fechada. É, fachada aqui clássica, né? Ela já tem, como falei, uns 8 anos, tá? Mais acima, uma casa, achei assim, ela traz bastante imponência aqui, né? Olha que lindo esse patamar, né? Que leva aqui a porta da entrada. Realmente muito bonito. Hoje está um dia lindo, a imagem realmente fica bem espetacular, né? Bom, também aqui você está bem próximo aqui, deixa eu te mostrar com mais detalhes, né? Nós estamos próximo lá, área de lazer, né? Então, se quiser ali bater uma bola, né? Jogar um tênis, um basquete, né? Ou dar uma nadada numa piscina maior. Ali a gente tem realmente tudo aqui pertinho, né? Bom, deixa eu voltar aqui. Para quem não conhece o condomínio de alto padrão aqui, o Bougainville 4, né? É um condomínio assim, bem tranquilo, com segurança 100%, tá? Aqui a maioria das casas, assim, são todas casas novas, né? Uma olhada aqui, então assim, todos imóveis de alto padrão. Bom, gente, entrando aqui nessa linda casa, olha só que espetáculo de casa que nós estamos aqui. Então quero que você se sinta à vontade, que agora a casa é sua. Vou mostrar essa propriedade em todos os seus detalhes. Bom, primeiramente, eu sei que vocês sempre procuram aqui na praia uma casa de portela fechada. Então, todo que tiver aqui de imóveis, o proprietário vai deixar, tá? Bom, aqui a gente tem uma sala, 3 ambientes, tá? Vamos começar aqui. Essa
essa sala de estar, tá? Aqui na entrada aqui do imóvel, né? Ó, aqui temos uma lareira aqui à vista. Então assim, no inverno vai ficar muito bom esse ambiente, com certeza. Uma sala aqui bem ampla, bem iluminada. Piso aqui tudo em porcelanato. Agora temos aqui essa linda sala de TV. Dá uma olhada aqui. Realmente muito bem decorada. Olha só. Esse sofá bem bonito. Sofá bem aconchegante, né? Agora temos aqui sala de jantar, essa linda mesa aqui. Uma mesa aqui de laqueada com vidro, né? Ó, bem bonita. Ó, teto todo rebaixado aqui com muitas luzes de LED. Realmente um imóvel lindo, né? É, área social completamente toda integrada. Temos aqui essa cozinha aqui em L, né? Uma cozinha americana. Olha aqui que chique, que charme. Esse balcão todo de vidro preto. Ó, dá uma olhada só. Que café da manhã vai ser uma delícia de tomar, com certeza. Tenho certeza que vai ser realmente muito bom. Cozinha toda planejada. Então assim, micro-ondas, forno. Tudo embutido, né? Tudo aqui em preto. E aqui temos a parte do cooktube, né? Olha só essa torneira, como ela é linda. Dá uma olhada. Muito, muito boa. Realmente, uma área social muito aconchegante e charmosa. Lavabo aqui que serve a área social do imóvel. Bem aconchegante, completinho. Agora, área de lazer. Temos aqui uma piscina aqui de fibra, né? Uma piscina não é tão grande, mas tem espaço para você fazer uma piscina bem maior aqui, né? Aqui. Varanda aqui toda aberta, essas portas de vidro já são bem grandes, né? Dá uma olhada aqui. Essa varanda achei muito bonita, ó. Dá uma olhada aqui no acabamento. E o espaço de guerreiro aqui também tá à altura, né? Dá uma olhada aqui, ó. Que churrasqueira aqui bem moderna, com as laterais de vidro, né? Coifa de aço inox. Então, churrasqueiro aqui você vai estar com todos os instrumentos no lugar certo, né? Ó, mais uma olhada aqui para vocês dessa mesa aqui. Decora o espaço gourmet, né? Temos também aqui um belo paisagismo aqui na piscina. Aqui na verdade toda a lateral do corredor, né? Ela tá decorada com esse paisagismo bonito. Então temos espaços verdes, né? Que é sempre bom ter num imóvel, né? Bom, vamos subindo aqui no piso superior. Uma bela escada aqui, revestida de mármore travertino.
Bom, parto superior a gente tem toda a área íntima da casa, são quatro suítes, sendo duas com closet, né? Bom, vamos entrar aqui na primeira. Suíte aqui, bem aconchegante. Dá uma olhada aqui, ó. Que bonita essa suíte, bem aconchegante mesmo. Bom, aqui tem o banheiro da suíte. E aqui essa porta aqui leva onde? Aqui no closet. Olha aqui. Depois vamos ver, esses closet na realidade ele é compartilhado com outro quarto, né? Uma solução bem interessante. Dá uma olhada aqui agora na outra suíte. Outro detalhe aqui é banheiro aqui da suíte. Dá uma olhada aqui, ó. Bem legal, né? Agora vou te mostrar mais uma suíte aqui, tá? Achei essa suíte aquela maior, né, mesmo. Bom, todas as suítes elas têm sacada, né? Então essa sacada aqui, ó, que boa, bem grande, bem ampla, realmente uma suíte muito boa, né? Depois temos aqui banheiro social, desculpa, banheiro da suíte, né? Um banheiro aqui bem amplo, até tem um espaço aqui pra gente colocar uma banheira de massagem, se quiser, né? Ó aqui, ó. Aqui, bonita essa pia, aqui toda em L, bem legal. Aqui temos, deixa eu acender a luz aqui, aqui a gente tem no closet também dessa suíte, bem grande, né? Ó, dá uma olhada, muito bom. Agora temos mais uma suíte para a gente conhecer, né? Que é essa. Só que essa aqui foi adibida aqui a uma pequena academia, né? Então, quem gosta de academia, você tem aqui um espaço bem legal, né? Ótimo. Bom, gente, realmente uma casa muito bem localizada aqui no condomínio residencial Bougainville 4. E o que é melhor, todo isso de portela fechado. Realmente, mais uma casa aqui no nosso canal, nota 10.